Fala galera, beleza? Bem-vindo ao canal da Super Sonora. Hoje eu vim trazer para vocês um super kit ambiente, um kit com 200 watts. Vamos lá que eu vou explicar para vocês e fazer um unboxing. É isso aí, falei certo? Aberturas. Opa, tá sem fio, tá na hora de trocar. Vamos lá, o kitzinho de som da Hyonic. Perfeito para ambientes pequenos ou até mesmo colocar na área de festa, né? Algo que seja uma sonorização ambiente, né? Ele não é uma sonorização profissional, ele é sonzinho ambiente, ou seja, 10 watts, bem tranquilo para você tocar. Porém, esse kitzinho aqui ele te entrega 200 watts de potência. Vamos começar pelo amplificador, que é o primeiro item que vem na caixa. Ele é um amplificador bem simplesinho, compacto, não vai tomar muito espaço no teu localzinho onde tu for colocar ele. Ele vem com esse amplificadorzinho, ele é um amplificador que tem conexão com USB, cartão de memória, conexão Bluetooth e também tem saídinha RCA, que dá para você conectar aí um DVD, um MP4, que hoje não é mais usado, ou até mesmo um computadorzinho, né? O que é bem interessante se tu vai ter no teu restaurante, ou até mesmo no seu boteco, enfim, né? Ele é mais interessante para essa área, assim, para você usar essa parte aqui, a parte do RCA, né? Que tu faz a conexão direto com o computador, onde tu coloca um cabo RCA nessa parte de trás e um cabo plugzinho P2 no computador, né? Aí tu tens a conexão direta com o amplificador, onde vai te entregar um pouquinho mais de qualidade de sinal, não vai ficar oscilando a questão do Bluetooth. Beleza? Esse é o amplificador. Logo eu já explico mais sobre ele. Vem também dois cabos para ligação das caixas. Esse cabo aqui a gente chama de cabo paralelo, é um cabo bem conhecido no mercado. Esse cabo aqui, né, como eu falei, ele é bem conhecido no mercado. Então, para a gente fazer a conexão do cabo no amplificador, a gente pode perceber que o cabo vem, a gente pode ver que ele é um cabo vermelho, que é o lado positivo, e ele tem um lado pretinho, que é o negativo. Essa aqui é a parte mais importante para você fazer a conexão do teu sistema. A parte vermelha, a gente vai apertar nessa borboletinha vermelha aqui, ó. Ela tem um ajuste aqui, ó, onde tu pode apertar. Então a gente aperta, que a gente vai liberar a travinha para poder colocar o fio. Então a gente faz esse aperto aqui, coloca o fio aqui, ó. Aí colocamos o fio. Com o outro lado, o lado preto, a mesma coisa. Colocamos o fio. Damos só mais um ajustezinho, deixar um pouquinho para fora. Assim, ó. E, ó. A gente está com o cabinho conectado. Então, se você for... Agora a gente só precisa colocar as caixas de som. Ok? E o que ainda mais vem? Vem esse controlezinho da Hyonic também, é onde tu tens umas pequenas funções do amplificador e tal. Já vem com a pilhazinha também, então legalzinho. E ainda acompanha um manual onde ele explica passo a passo tudo que vem no amplificador, tá tudo, cada conexão, cada item que tem disposto no amplificador, ele está explicando no manual, certo? Inclusive até como faz a ligação das caixas, ele também explica no manual, caso você ainda fique em dúvida. O mais bacana desse amplificador, que ele é um amplificadorzinho, um kitzinho completo, né? Então ele é um kitzinho instale você mesmo. Ele é bem simples a instalação. Também conta com alimentação bivolt, ou seja, se você conectar tanto numa rede de 110, tanto numa rede de 120, ele vai identificar automaticamente. Então essa aqui é a fontezinha dele, que também vem dentro da caixinha ali. A fontezinha que já vem com padrãozinho brasileiro, né? Lembrando que esse produto é de produção nacional, né? Então ele é produzido na fábrica em São Paulo mesmo, na fábrica da Hyonic. Então é bem tranquilo, produto de qualidade. Vamos agora para a parte mais legal, que é a parte das caixas de som. E agora essas caixinhas de som, muito legal, porque ela tem 60 watts, contém um woofer de 4 polegadas e um titânio de 0,5 polegadas. Então é pequenininho, mas dá conta do recado.
A impedância dessas caixinhas são impedâncias de 8 ohms. Então, com ligação no amplificador ali, tranquilo. Vamos abrir elas e a gente já vai testar também para vocês verem a qualidade desse produto. Aqui ela vem com uma espuminha. Tem os pezinhos, caso tu for colocar na parede, algo assim, para proteger, tu tens esses pezinhos aqui. Ela vem cada caixinha numa embalagem separada. Elas vêm com essa alça aqui para você fazer a fixação na parede ou, enfim, a forma que tu melhor quer colocar a tua caixa no ambiente. Aqui está a caixinha, uma caixinha preta bem bonitinha, né? Ela é bem slim, não tem muitos detalhes de propaganda de marca e tal, só tem um detalhezinho bem pequenininho da Hyonic. Então são umas caixinhas bem bacanas assim mesmo. Eu vou montar ela aqui, ó, para vocês verem como que a gente faz a utilização dessa chapinha, podemos dizer assim. Então aqui ela tem as borboletas de fixação. A gente tira aqui a rosca, né? Com uma mão a gente já consegue colocar, é bem tranquilo. Prontinho, está instalado a alça, né, para a gente fazer a fixação na parede, no teto, como fica mais legal no seu ambiente. Para a gente fazer a ligação agora no amplificador, é o mesmo esquema. A gente vai ligar o fio positivo, que é o fio vermelho, na borboletinha vermelha. E o fio preto, que tem esse risquinho preto, na borboletinha preta. Pronto, está conectado no amplificador. No caso da instalação em restaurantes e tal, né, você coloca a caixinha onde tu queres deixar, né, onde é projetado, e o amplificador tu coloca também onde é projetado, que é embaixo do caixa. Geralmente a gente coloca embaixo do caixa, que fica mais próximo, ou numa área que seja fácil controle. A segunda caixinha é a mesma coisa, então eu vou pular e já vou na próxima parte mostrar para vocês isso aqui funcionando. Então galera, tá montado o kitzinho, tá aqui conectado as duas caixinhas de som. Opa, assim, né? É melhor para vocês verem. Tá conectado as duas caixinhas de som. As duas caixinhas aqui, elas estão em conexão direta, né? Elas não fazem nenhuma associação série, nenhuma associação paralela. Então, se vocês fossem colocar, por exemplo, eu quero colocar 4 caixas de som no meu estabelecimento. Como que tu vai fazer essa ligação? Isso é um material para outro vídeo, né? Então se inscreve no nosso canal, dá um joinha e acompanha que a gente vai ter mais vídeos, beleza? Vamos agora pegar a fonte. A gente coloca aqui, ó. Ela vem assim, duas partes, né? A parte que vai na tomada e a parte da fonte em si. Então a gente faz essa conexão aqui. E agora eu vou acelerar, né? Botar a minha equipe técnica trabalhar, vai lá. Puxa na tomada para nós. Aê! Então agora magicamente ligou o nosso sistema. Para a gente ligar o amplificador é muito simples. Ele tem um botão chaveado aqui. Então a gente só põe a chave para cima e já liga o amplificador. E para a gente mudar os modos, né, caso a gente queira mudar manualmente, a gente vem no botão Mute ou Mude, depende. Ou mod, pode ser mod também. Cada região do Brasil a gente chama de um jeito. Aqui nos Personora a gente chama de Mute, mas é mod, tanto faz. A gente aperta uma vez e ele vai para a rádio. A gente aperta de novo, ele vai para o Bluetooth. E se a gente apertar mais uma vez, ele volta para o Line. Uma coisa que eu não falei até agora, que é muito importante. Esse amplificador ele tem conexão com um microfone. Então, se você quiser fazer chamadas, fazer propaganda no teu estabelecimento, até plugar um voz e violão, consegue, tá? É bem tranquilo fazer essa utilização também. Ele tem volumes separados, né? Então, volume
volumezinho das caixas de som e o volume do microfone, beleza? E agora para a gente fazer a conexão via Bluetooth, para a gente ligar o Bluetooth do amplificador, eu coloquei o celular aqui no modo de busca, venho aqui no amplificador e aperto o botão Mute ou Mode, enfim, aperto uma vez, Bluetooth, passei esse para o Bluetooth, agora ele está buscando, vamos aguardar ele encontrar o dispositivo. Pronto, apareceu aqui, ó, Ionic Bluetooth, o Bluetooth, Ionic Bluetooth. A gente aperta sobre ele, ele vai fazer a conexão. Permitir sincronização de contatos favoritos? Permitir. Vamos lá. Prontinho, já está conectado. A partir do momento que conectou, você vai lá no seu Spotify, no YouTube Music, enfim, onde você escuta música. Fala galera, agora eu vou dar um play na música para vocês sentir a qualidade dessas caixinhas. Bora lá? Esse aqui é o volume principal do amplificador e esse é o volume do microfone. A gente já vai conectar o microfone para mostrar para vocês. Isso aí galera, vocês curtiram um pouquinho da qualidade do equipamento. Vou ligar agora para vocês bem rapidinho o microfone, para vocês verem como é que fica ele no seu amplificador. Então agora a gente pegou o modelo para teste, o modelo XS1, modelo da Sennheiser, um dos modelos bem profissionais, tem review aqui no canal, a gente vai deixar o link aqui embaixo para vocês assistirem. Baita microfone. Vou conectar aqui na conexão P10 do amplificador, na parte de trás. Já deu barulho de sinal nas caixas, que faz essa conexão. E como o volume já está ativo, já está saindo nas caixas de som. Então aqui eu vou dar mais ganho. Como o meu microfone que está captando está aqui, eu vou virar as caixas para mim. E aí vocês vão ter um áudio um pouco melhor. Beleza? Galera, agora eu vou fazer a conexão do microfone no amplificador. Eu vou ligar o microfone P10. Tá focando, meninas? P10 no amplificador. Simples conexão. E aí a gente liga o microfone. Então após essa conexão, a gente já está conectado no amplificador que está conectado nas caixinhas de som, ok? Então aqui a gente tem o volume do microfone e aqui a gente tem o volume do amplificador. Então a gente pode estar tocando uma música e cantar em cima, em questão de karaokê. Se você quiser fazer algo diferente para o seu comércio, né, tu consegue fazer, quem sabe, uma surpresa de aniversário, aí tu canta o parabéns pro teu cliente, é uma opção legal também. E aí tu já tens aí o microfone para estar onde tu tens a conexão para falar com o cliente, com todo mundo. Enfim, é uma opção legal também. E é isso aí, galera. O nosso vídeo vai se encerrando por aqui. Obrigado por ficar até o final. Acredito que você tenha gostado dessa opção, uma opção bem bacana para som ambiente. Esse sistema te entrega 200 watts, instalação simplérrima de fazer. Então é um kit custo-benefício também que você encontra na Super Sonora. A gente vai deixar o link dele aqui embaixo também, beleza? Então não se esquece de se inscrever no canal da Super Sonora para ficar por dentro de todas as novidades. E em breve a gente vai trazer muita novidade sobre sonorização de ambiente, sonorização comercial, sonorização residencial. Acompanhe a gente. Você que é nosso parceiro instalador, a gente sempre vai estar te avisando em primeira mão. Então fique acompanhando os nossos meios de comunicação. Beleza? Se inscreve no canal, dê o teu joinha, ativa o sininho e até a próxima. Valeu! O melhor atendimento e as melhores marcas você vai encontrar na Super Sonora. Apaixonados por som de qualidade.